Oi, gente, eu tenho uma novidade para falar para vocês. Eu e minha amiga aqui, Raquel, e eu, gente, uma novidade. Amanhã eu e minha amiga vamos para Ai, Morros. tô super E é ansiosa. isso mesmo. Então já vai deixando logo seu like no vídeo e se inscrevendo aqui embaixo, gente, Aí, que é muito importante. amanhã a gente vai postar outros vídeos mostrando como é Morros, como se divertir em Morros. E é mesmo, gente. E eu vou, eu, minha irmã e meu pai e, claro, minha amiga. E eu também, né, gente? Claro, tem que ter E olha, ela. nossas malas aqui já estão E ele prontas. vai de enfeite. Só que não, né? Então, gente, a gente mostra a gente de noite, a gente mostra a gente de manhã, a gente mostra várias coisas, gente. A gente vai mostrar o Rio pra vocês e eu espero que vocês Gente, não é o gostem. Rio de Janeiro, é o Rio lá O de Rio Morro. lá de Morros. Então, bora lá, gente, né? Até de noite. Oi, gente, já está de noite. Não dava de perceber muito, mas já estou na cama aqui com a minha amiga. Minha amiga já está dormindo, né? Oi, Raquel. Gente, eu estou super ansiosa. Por isso, eu e minha amiga estamos gravando agora pra vocês verem como é a noite está. E já vão deixando seu like, porque eu estou gravando de madrugada. Então, gente, eu não estou com muito sono, por isso que eu resolvi gravar. Então, estou super ansiosa para amanhã, né? Tchau, tchau. Até amanhã. Tá dormindo. Oi, gente. Hoje já tá de boa. Oi, gente. Já acordei cedo. Já botei o biquíni. E a gente já tá indo para. Gente, a gente já está indo para Morros. E a gente tá super ansiosa. A gente vai mostrar pra vocês dentro do carro. Oi, gente. A gente aqui tá no carro. A gente já tá preparada pra ir pra Morros. Olha. Dona Simone Serona, ó. Aí, ó. Olha como isso aqui tá. Então, Nem eu gente, achei engraçado. gente, tá ansiosa. Ela não Então, gente, estou ansiosa para ir. A gente mostra tudinho. Ai, eu tudinho pra vocês. Né? Olha o Henrique. A gente parou aqui no posto pra encher o caminhão. E eu quero tirar uma bora lá foto, pra ela não nós. quer a gente. A gente já chegou em Morros. Eu vou mostrar pro Rio pra vocês. Oi, gente. Eu já me ajeitei. Agora eu vou mostrar o Rio pra vocês. Tô aqui com a minha amiga Raquel. Gente, a gente tá A gente doendo vai pra mostrar. banhar. É mesmo. Bora lá. Gente, olha que linda aquela cachoeira. Só que não, não é uma cachoeira. Vou mostrar mais de perto pra vocês. Olha ali, gente. Gente, olha ali. Ali que sai a água. Vamos ir pro rio agora, gente. Eu soltei meu cabelo. Olha lá, gente, vou mostrar pra vocês. Gente, agora eu vou lá. Vou matar pé. Vai matar os peixes. Ai, gente, eu não. Olha aqui, gente, girino. Girino. Ale. Olha, gente, que fofo. Oi, ó. Peixes. Ai, gente, que fofinho. Acho que não dá nem de ver direito. Olha ali, gente, um ali, ó. Olha um. Ai, gente, muito fofo. Gente, vamos lá. Ai, olha ali um monte de peixe. Eu tô com medo de matar os peixes, gente. Ai, coitadinho. Ai, olha aqui, um outro, gente. Ai, gente, que fofo. Ai, gente, eu não vou banhar nessa água, não. Vocês verem o mar. Vamos.
embaixo d'água. Vou filmar ali. Aqui, rapaz. Gente, agora eu vou filmar debaixo d'água. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês tudo que tem debaixo d'água. Bora lá. Pra vocês todos os meus bastões. Vamos brincar de pega, sereia. Gente, ó. Ai, gente. Oi, gente, hoje eu vou mostrar pra vocês tudo que tem de bastar. Não pega, tem que